estamos novamente aqui para ensinar mais um modelo de armadilha para o canal. Hoje nós estamos aqui com essas peças. Vocês podem observar, nós temos aqui duas forquilhas, uma cortada dessa forma, feita a ponta para nós enfiar ela no chão, e nós temos essa outra forquilha cortada nessa forma, que ela vai ficar assim, ó. Nós vamos colocar a isca aqui na ponta dela, que é para atrair a caça. E aqui o gatilho. Aqui também nós temos nossa corda, ó, que já está amarrado no açoite. Observem, está amarrado no açoite. Agora eu vou enfiar a forquilha. Ok. Agora nós vamos amarrar aqui a corda do açoite. Vamos amarrar ela aqui no gatilho. Vamos fazer aqui um nó. Agora nós vamos colocar aqui o gatilho, ó, dessa forma. Observem. Agora, vejam. Nós vamos encaixar essa peça aqui, ó. E vamos colocar aqui o gatilho na ponta. Observem, aqui ficou armado. Agora o laço por esse lado, para não engaixar aqui na hora do disparo. Aqui está armado o laço. Só que quando você for armar, pessoal, eu peço que você arme com cabo de aço, tá? Com cabo de aço é mais seguro. Com esse cabo aqui eu só estou dando uma demonstração com a corda. Com o cabo de aço você vai segurar. Essa armadilha aqui, ela pega tanto porco do mato, javali, cutia, paca, viado, até tatu, se pelo acaso ele passar no local. Certo que não vai vir tatu, porque ele é uma caça que a gente só pega mais na vareda, ou então no buraco, com a armadilha. Mas tirando isso, qualquer outra caça pode vir. E você terá muita eficácia na hora de pegar. Pessoal, eu vou fazer aqui o desarme, mostrar para vocês como será. Ó. Pessoal, quando a caça chegar, ela vai tentar roubar aqui. Ó. Ela vai tentar roubar o milho. Quando ela puxar o milho, mexer, ou se for pouco, focinhar, vai soltar essa peça aqui, ó. Quando soltar essa peça, o gatilho sobe e o açoite fecha a corda com a cabeça dele presa ou as patas. Vamos lá, pessoal. Será mais ou menos assim. A caça vai chegar aqui, vai botar a pata. Observe. E com a boca, ele vai puxar o alimento. Será mais ou menos assim, ó. A pata, a boca. Observaram? Pega com muita facilidade. Aqui já teria uma caça para a sobrevivência da pessoa que estivesse precisando do alimento em uma situação de sobrevivência. Pessoal, essa armadilha é bem fácil mesmo. Vamos lá, vamos armar novamente. Vamos fazer mais um desarme para você ver como é a eficácia. Aqui nós vamos armar ela novamente. Observem. Ficou no local, ó. Você vai pegar a corda por esse lado, para não engatar aqui na forquilha. Vem aqui, coloca por baixo. E aqui ela está armada. Aqui a caça vai vir de lado ou pela frente, para ele tentar roubar a comida. Para pegar a comida, ele vai ter que
botar as patas aqui dentro, a perna. Consequentemente, quando ele vier roubar, vai aqui, ó. Vai abocanhar, o que que acontece? Você terá uma caça para a sua sobrevivência. Então, essa armadilha que eu tinha hoje para ensinar para vocês, pessoal. E que você se inscreva aí no canal, que você comente, esteja sempre assistindo aí nosso conteúdo. E sempre vai ter vídeo novo, que você possa interagir. Então é isso, pessoal. Vou dar uma armada aqui só para mostrar ela bem de perto. E até o próximo vídeo, vou mostrar um pouco ela para vocês verem. Thank you.